Cara, já fez tudo pra Space que ela vai. A gente já fez tudo. A gente fazer aqui o resto. Colocar as câmeras e ver onde que ela vai parar. Eu nunca lembro se essa câmera estava aqui, velho. Tentar ver Space. Saiu o nome Space. Nossa, não perceba, né? Tomara que não perceba, né? Eu acho que não vai responder assim. Mas não posso fazer barulho, verdade. O que tá acontecendo com o esqueleto? Mano, o que tá acontecendo com o esqueleto aqui? Tudo tá ficando meio tipo solto. Isso, velho. A lei do Space Stick parece que é real. Velho. Eu pensei que era Space Stick. Fiquei assustado. Dá pra deixar sair. Ai, eu gostaria de todo ele. Tanta pessoa, né? Não invoca Space Stick. Região mesmo. Topou. Tudo que é legal. Tu quer dizer que vai ler da boa noite? Não deu certo. E essa aí? Vou pegar aqui, olha, meu ônibus. Colocar aqui no negócio. Nossa. Space Stick! Space Stick chegou, gente! Space Stick, gente! Mano, a Space Stick mudou! A Space Stick mudou! Tudo dá nude, velho. Corre! Pulei! Pulamos. Pega. Corre. Show de eu quero pular. Sem pular. Sem pular. Então, gente, ainda tava que a Space que ainda é real, mas parece que sai, meu jogador. Sai daqui, Space Stick. Deus. Show, Space Stick. Corre da Space Stick. Eu posso pular daqui.
Pera, já que eu botei Space Stick, já Space Stick. Matamos! Eu tava botando Space Stick, eu acho que o Davi não conseguiu. Vixe, Davi. Meu pai! Tome Space Stick. Space Stick morreu. Velho. Morreu. Eu saiu, gente. Isso, então, gente. Ganhou da Space Stick. Ganhamos. Quem gostar do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e fui.